Bem-vindo a Summoner's Rift. 30 segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas.
escravizado. Thank you.
barricada cairá em breve. A torre da equipe azul foi destruída. A torre da equipe azul foi destruída. A torre da equipe azul foi destruída.
Neutralizado. Ace. Thank you.
do Egito Vermelho foi destruído. A equipe azul derrotou o Barão Nesho. Killing spree. E a equipe vermelha foi destruída. Thank you.
A torre da equipe vermelha foi destruída. Thank you.
Príncipe Azul foi destruído. A torre do Príncipe Azul foi destruída. Enfurecido. A torre da equipe azul foi destruída. O inibidor da equipe azul foi destruído.